Fala aí, retrocineiros e retrocineiras desse humilde, simples, engraçado, divertido canal de colecionismo. Vocês estão suaves, vocês estão bom. Mano, eu comprei alguns itens da Obras Primas, veio tudo numa caixa só. E eu fiz já um unboxing do Vingador Tóxico, que tá aí já disponível pra vocês. E agora eu vou mostrar pra vocês um outro item que eu peguei lá, que é Todo Mundo Quase Morto, né? É o Blu-ray. É Blu-ray, né? Eu não sei, porque às vezes eu compro e eu não nem leio. Eu gosto, já vou lá e pego. Mas é um Blu-ray, DVD e tem... E vamos falar aqui, né? Vamos fazer esse unboxing junto, mostrar o menuzinho pra vocês, né? E mostrar também o pôster que veio, né? Eu gosto muito da Obras Primas. E vamos mostrar junto aqui, vamos ver, que eu já curti, que tem uns relevos aqui. Eu sou o Will Retrocineiro e você tá aqui no Retrocine. Antes de começar aqui o vídeo, eu gostaria, se você é colecionador, já se inscreve aqui no canal, dá um like pra você dar uma força aqui pra gente, uma fortalecida nesse número de retrocineiros que fazem parte aqui do Retrocine. Bom, vamos lá abrir aquele corte sagrado que todo mundo já conhece aqui do Zoombox. Eu sempre corto essa parte daqui da luva pra conservar o plástico, né? Você tá chegando agora e é colecionador. É uma ótima dica para vocês aí, cortar só esse lado aqui. Bom, vamos tirar. O Blu-ray veio no aqui todo lacrado, né? Como vocês estão vendo, gosto disso, desse capricho. E vamos aqui ver os cards, né? Veio três cards. Vamos ver já os cards, tá tudo sorto e a gente já mostra outras coisas. Já gostei de cara desse aqui. Todo Mundo Quase Morto é uma comédia de zumbi. Embora este filme tá censurado para 18 anos, né? Mal sabe, tipo, eu com 8, 9 anos já assistia Halloween. Mas, né? É uma necessidade, talvez, de pôr aí a censura. Bom, vamos ver aqui, tem mais alguma coisa? Tem! Tem um livreto com informações do filme. Meu, queria tentar muito filmar dentro da luva. Eu tô dando risada porque eu lembro de uma cena de zumbi aqui. É muito louco esse filme. Ah, vamos ver aqui, vamos pegar mais uma parte aqui. Bom, aqui, essa parte aqui eu acho que dá pra mostrar do livreto. O livreto tem informações do filme, tem algumas cenas memoráveis do filme. Mas olha que da hora, aqui são cenas dos bastidores. Deixa eu fazer assim. Eu lembro que eu assisti esse filme já tem um bom tempo já. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui, alguma imagem pra gente mostrar pra vocês. Tem bastante imagens, eu não quero estragar sua surpresa, então eu não vou mostrar tudo. Bom, vamos por aqui. Eu vou mostrar agora a luva pra vocês. Eu gosto muito dessa nova fase da Obras Primas, né? O estojo dele está extremamente reforçado. Eu vou até pegar um aqui para mostrar para vocês, não, que para mim foi o melhor lançamento que teve, não menosprezando os outros, mas essa edição do Evil Dead é linda demais e eles seguiram o padrão e isso fiquei muito feliz. É bastante reforçada a luva da Obras Primas. E dentro da luva, é que não vai dar para mostrar, mas tem algumas imagens do filme, do Todo Mundo Quase Morto. E vamos aqui na... A minha numeração, a minha edição é a 145. Eu não consegui pegar a primeira, infelizmente, né? Vamos ver aqui, vamos ver. Aqui tem... Deixa eu ver. Aqui tá cheio. É que esse óculos tá na hora de trocar. O filme é 1h39, o formato da tela é 2.351, o filme é de 2004, eu já lembrei que faz tempo que eu assisti. Legendas em português, o áudio tá DTS HD Master, áudio 5.1, 2.0, áudio comentado também por Simon Pegg e Edgar Wright, não sei, whatever. Português DTS HD Master 5.1, meu... Áudio dos filmes em português 5.1, para quem tem home, é muito bom. Porque a maioria dos filmes, pelo menos de streaming, a maioria é só com áudio em inglês 5.1. Eu acho da hora aqui. E tem também a região do Blu-ray é A, B e C, e o filme tá em 1080. E o DVD, tem um DVD de extras,
que tá em 480, região livre, os extras tem 1h30 de extras. Putz, tem extra pra caramba, né? Vamos ver os discos. Abrir aqui, vamos abrir. Ah, já foi. Gostei, eu gosto mais do estojo, assim, tipo, que eu falo que é cor neutra, né? Que é transparente, do que azul. Eu não curto muito estojo azul, é muito convencional, sabe? Ah, tem. Deixa eu mostrar o encarte. Tem coisa dentro do encarte. Eu curti mais esta arte aqui. Embora não tenha muitas informações do filme, né? Só a lombada ali da obras-primas. Mas eu gostei desse aqui. Eu curti mais essa arte aqui. Vamos ver aqui. Esse disco primeiro, esse aqui é o disco de extras. Deixa eu tirar aqui o... Meu, eu sou muito, muito... Eu preciso de uma mesa melhor para fazer um unboxing. Se vocês quiserem me dar uma de presente, meu aniversário tá chegando, dia 11 de fevereiro. Bom, eu não... Eu vou ter que dar um pause para cortar... Ah, tá, já foi. Aqui tá o DVD, tem 1h30 de extras. E é muito interessante ver os extras, pra você ver como o filme foi feito. É, eu mesmo pego extras de filme de terror, assim, tipo igual a esse Todo Mundo Quase Morto, pra criar as maquiagens que eu faço aí nas intros. Infelizmente, eu não tô tendo mais o material, porque eu ia fazer uma intro muito louca pra este vídeo. E aqui tá o Blu-ray do Todo Mundo Quase Morto. Eu já gostei, curti. Meu, e a mídia é muito, muito, muito boa. Ótima qualidade. Eu curti. Agora vamos ver o pôster, né? O pôster, o chavoso pôster. Eu acho que esse filme aqui, assim, lógico, ele tem uma censura, né? Tem pessoas que não assistem. Mas não acho tão necessário, não, pra 18 anos. Nossa, que bonito. Tem um verniz nos personagens, é que infelizmente não dá pra eu mostrar com mais riqueza de detalhes. A Romantic Comedy White Zombies. CCAA, velho. Eu não vejo, esse aqui eu nem tenho. Shaun of the Dead, é Shaun. Muito, muito louco, mano. Sai um pouco desse zumbi, levando mais a sério as coisas. Curti, curti. E agora, né, se você não quer ver o menu, porque eu sei que muita gente aí não estraga, né, a surpresa, o vídeo acaba por ser aqui. Embora você tenha que deixar seu like e comentar que você gostou do vídeo. Mas eu vou pôr agora o menu pra gente dar uma olhada, né, e eu já volto aqui pra mostrar pra vocês, finalizar o vídeo aqui. E foi. A abertura da obra-prima, só aumentar um pouco, tá muito baixo pro meu gosto. Op. Oi, foi. Vamos ver os ajustes, como sempre, né? Ah lá, áudio 5.1, HDD Master, HDD, inglês 2.0, DTS HD Master, 5.1 DTS HD Master. Que eu tinha dito, legendas em português, legendas de comentário e sem legendas. Agora vamos ver cenas do filme. Deixa eu voltar aqui. E o que, que eu fiz? Bom, vamos lá ver as cenas. Lembrando que eu não vou deixar muito tempo passando, porque o YouTube vai e censura a gente. Deixa eu passar aqui. Eu vou pôr essa cena 6, que eu acho que é mais da hora. Ai, que... Parecia eu indo trabalhar. A imagem tá linda, meu.
Mano, é muito da hora a gente pegar um filme assim que a gente curtiu na época de adolescente, né, na minha época, que faz um pouquinho de tempo que passou, e ver um item desse aqui assim, todo trabalhado, feito com o maior carinho. E é da hora também saber que pode ser, né? Não tenho muito certeza, eu não acompanho muito a questão de como que é feito os trâmites aí para trazer os filmes para nós. Mas este aqui é da Estúdio Canal, assim como o Evil Dead. E se a Obras-Primas trouxer muito mais outros títulos de peso do Estúdio Canal, que a gente tinha aí num tempo, aí lá, mais ou menos uns 14, 15 anos atrás, que eu me lembro, mais ou menos, que tinha muito título da hora, vai ser muito da hora ter em edições toda trabalhada, com pôster, cards, enfim, uma infinidade de coisas que, putz, são muito da hora pra gente que tá já ali beirando os 40 e ter essa edição pra coleção. Eu achei muito da hora. E é isso, galera. Vocês já assistiram Todo Mundo Quase Morto? Vocês comentem aqui embaixo o que vocês acharam dessa edição. Eu achei espetaculosa, da hora, né? Inclusive até pus um hater aqui que comentou, né? Porque sabe que zumbi come cérebro. A probabilidade de um hater sobreviver num apocalipse zumbi é muito grande, porque zumbi só vai comer cérebro, né, meu amor? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Eu espero vocês no próximo vídeo e tchau!